que ele faz. Ergue-te. Tu não vês
So what I want to say, sister! Sacrificial. Esta é uma noite que não é uma noite. Um lugar que não é um lugar. Deuses, aceitam este sacrifício. Thank you.
pegaste uma espada de madeira e querias sair sozinho e pronto a defrontá-las a todos. E agora a mim? Falta-me coragem para fazer o que é preciso. E que o teu sacrifício sirva de exemplo a todos aqueles que já se negaram a estender a mão ao próximo, para que nos ajudemos, para que os nossos campos e as nossas florestas voltem a ser verdes e para que os fogos que nos devastaram a terra jamais voltem a aparecer, para que as tuas cinzas. O seu sacrifício não foi em vão, nem será esquecido. Como a fênix das cinzas, renascerá um novo espírito para o teu povo, para as vossas terras. Bons augúrios vieram do seu sangue puro, e assim perdurará a paz e a prosperidade da tua gente. Numa noite que não é uma noite, num lugar que não é um lugar, o seu espírito está diante do além, e para sempre lá ficará. Grande Pai, grande Mãe, agradecemos a vossa misericórdia. Queremos agradecer a presença dos resistentes que aqui ficaram para ver o espetáculo. É um prazer enorme apresentar este espetáculo aqui para vocês. Aqui convosco esteve a Companhia Geros e os Três Irmãos. Uma boa noite a todos e que os deuses vos acompanhem.